Olha lá, ó. Os caras tirando a moto, ó. Olha lá, ó. Olha lá o carro forte, ó. Olha lá, tem um carro lá que a correnteza tá levando, ó. Não tem nem como ir lá socorrer, pessoal. Não tem. A água cobriu lá a ponte, ó. A Avenida General Melo com a caminho de campo, a caminho aqui dos Neves, quer dizer. Olha só, já invadiu a pista, ó. A água invadiu a pista já.